Amores, hoje eu trago para vocês Fabricante Direto, e aqui nós temos peças a partir de 15 reais. Aqui a loja trabalha com uma variedade de blusinhas, bodys, temos aqui peças lindas e é direto do fabricante. Nós estamos aqui na loja V Azevedo, loja 1037 do Shopping Canindé, primeiro andar. Aqui vocês vão encontrar essa variedade e é facinho de vocês encontrarem a loja, próximo ao restaurante Burger King. Agora vamos conferir todas as novidades que eu já estou ansiosa para mostrar para vocês. O cartãozinho da loja tem o WhatsApp, tem Instagram, vou deixar todas as informações aí abaixo na descrição do vídeo. E também vou deixar o link do WhatsApp para vocês poderem acessar direto e já falar com a loja. Agora vem para cá. Uma peça que é sucesso de vendas naquela malha na Ruga, acabou de chegar aqui e é sucesso. A saia, ó, repara que ela tem essa fenda, está show demais. E o croppedzinho, apenas 15 reais. E a saia está saindo por 25 reais. O quê? Por 40 reais você leva o conjunto? É show demais. Apenas 40 reais você já leva o conjunto. Então é para você mesmo que revende, você lojista, você empreendedor. Essa loja é para você porque é direto da fábrica. E vou dar uma notícia boa: a partir de 3 peças variadas você já leva para revenda no valor de atacado. E para enviar, a loja faz envio acima de 200 reais. O body, ó, que está show também, com variações de cores, por 20 reais. E temos também aquela saia envelope pareô. Ó, a saia envelope está saindo por 38 reais. Vamos vir para cá, ó. Mais opções de body. Repare que esse aqui é um modelinho que tem alcinha. Na malha Ana Ruga, por 20 reais, com opções de cores. Mais opções temos. Olha só, esse modelo chegou e é sucesso, com variações de cores, por 20 reais também. Tá bacana demais, né? Porque body com essa qualidade que eu estou vendo aqui, por apenas 20 reais, é para você não ficar de fora mesmo. Mas também temos, meus amores, modelos da malha Viscolycra, que é sucesso também, da V Azevedo, ó. Aquele tomara que caia é sucesso, já chegou aqui na V Azevedo, com variação de cores, por 20 reais também. Temos mais opções aqui, ó, do croppedzinho forrado aqui por dentro, uma boa elasticidade, por apenas 18 reais. E a saia pare ou envelope mantém, por 25 reais. Olha só aqui, ó, blusinha na malha Viscolycra, por 22 reais. E olha só, aquela gola choque, por 18 reais. Também nós temos aqui a modelo da V Azevedo. Ela está vestindo um conjunto maravilhoso que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Já estamos aqui com a Nani. E o conjunto que eu falei para vocês, né? Cropped, que está saindo por apenas 15 reais. E a saia, ó, com a fenda maravilhosa, vira perna, Nani. Olha só a fenda, meus amores. Por 25 reais. Tá show. E tem variações de cores desse conjuntinho. Pode você levar a parte e também pode você montar seu look e já levar o conjunto. Por apenas 40 reais você vai levar esse conjunto maravilhoso. Tá show demais, é pra correr pra cá, né, Nani? Sim, tá maravilhoso. Tem várias peças super versáteis pra vocês. Mais opções de body. Repare que esse body aqui é aquele body na malha Ana Ruga, com a excelente qualidade. Olha só o acabamento da peça, por apenas 20 reais. São modelos tamanho único, que vai vestir mais ou menos até o manequim 44. Vamos conferir mais? Olha só, o tomara que caia também, com bojo maravilhoso também, com variações de cores. Esse é aquele body bicolor, né, que está show, já é sucesso aqui na V Azevedo, por 20 reais também. Vestidinho, ó, olha só o vestido, que é sucesso também, estilo tubinho aqui na V Azevedo, já chegou fazendo sucesso, com variações de cores, e olha só o precinho maravilhoso. Vamos falar um pouquinho da qualidade? A qualidade é excelente. Um modelo maravilhoso que vai vestir de um manequim 44 até um 46. E essa blusa aqui, meus amores, também é sucesso da V Azevedo. Repare que ela tem essa faixinha aqui, ó, com punho aqui na manguinha, por 25 reais. Os modelos que vão vestir de um 48 até um manequim 50, dependendo do modelo, por 25 reais apenas. E é sucesso demais, porque aqui também temos modelos plus size. Então dá para você correr para cá para fazer as suas compras. A partir de 3 pecinhas você já leva para revenda no valor de atacado e também para o seu próprio uso. E para enviar acima de 200 reais, a loja faz envio para todo o Brasil, que dá para comprar também para o seu próprio uso. Nós temos aqui, ó, meus amores, uma arara que está repleta de novidades. Mas antes eu já vou chamar aqui a Nani. Olha só, ela já colocou o vestido, que está show,
maravilhoso. Olha só, o acabamento eu falei para vocês que é perfeito. Tem uma ótima modelagem e veja que é aquele comprimento midi, então vai com tudo. Veja que ela está usando com tênis, também pode ser usado com salto. Então ele veste bem com tudo. Dá uma voltinha aí, Nani, por favor. Olha só a modelagem do vestido, meus amores, tá show. E tem variações de cores com um preço bem bacana de R$30 apenas esse vestido divino. E aqui dentro temos variações de modelos, vocês vão poder conferir tudo via WhatsApp. Dependendo do modelo, vai vestir até o manequim 48. Confira tudo no catálogo. A Nani, como vocês podem ver, ela já fez outra troca. Veja só que esse aqui é a versão mais curta, né? Ela tava vestida com midi. Esse aqui é a versão mais curtinha. E tá saindo com um valor bem bacana também, meus amores, de R$20. O midi 30 e esse 20. Veste também até o manequim 44. Tá show demais, né? Então corre e aproveita essa oportunidade da V Azevedo. Gente, eu falei pra vocês dessa blusa gola choque, que é sucesso todo tempo aqui na V Azevedo. Mas olha só, o shortinho também é novidade que acabou de chegar. Está saindo por apenas R$18. Lembrando que a V Azevedo, as peças de malha viscolacra, é uma excelente qualidade. Ela também fabrica, tá? Então são peças que você pode comprar de olho fechado, precinho bacana e qualidade aí maravilhosa. Mas meus amores, ó, esse top faixa também é sucesso, chegou com tudo, com variações de cores. E veja, ó, que tem um excelente acabamento, perfeito, com esse precinho bem bacana de R$18, ó. Várias cores bacanas. Para que caia, como eu falei ali para vocês, por apenas R$20 com bojo. Qualidade, ó, excelente, todo forrado aqui por dentro. Por apenas R$20 e tem várias cores. Então peça já o seu catálogo, chame a loja no WhatsApp, que a loja faz envio, meus amores, acima de R$200, tá muito bacana. Mas chegou tantas opções de modelos aqui que eu já estou encantadíssima. Olha só, esse aqui está maravilhoso, é claro que eu já vou garantir o meu. Olha só que lindo, e azul eu já amo, mas tem várias, tem variações de cores, ó, com detalhe de viésinho, e é na malha Ana Ruga por apenas R$15, tá show demais. É uma oportunidade ou não é? É para você fazer sucesso mesmo nas vendas. E chegando finalzinho de ano, eu tenho certeza que é sucesso de vendas essas peças. Olha só, meus amores, peças de R$10 com variações de cores também temos aqui na V Azevedo. Olha, R$15 apenas, tá? Com variações de cores. Esse modelo aqui que é bem soltinho. Veste até o manequim plus size. Então confira tudo no catálogo via WhatsApp. Ok, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado de tudo que foi mostrado aqui na V Azevedo, loja de fábrica, fabricante direto. Vindo à loja, fale do canal que você vai ajudar meu trabalho. Mas se você não puder vir, meus amores, a loja faz envio para todo o Brasil acima de R$200. Ok? Deixa um like, se inscreva no canal. Beijo, beijo.